Hoje nós vamos customizar com copos. Já pensou você utilizar coisas super fáceis como um copo pra fazer um monte de customização legal? Tem ideia com copo descartável que é super baratinho? Com certeza você tem um aí perdido na sua casa. E são ideias super fofas e fáceis que as crianças vão amar. Ah, eu confesso que eu amei. Se você aí é novo no canal, se inscreve aqui nesse botão escrito inscrever-se e me segue lá no Instagram, é amanda.morbeck. E se você quer aparecer aqui no canal do vídeo com a plaquinha escrito bora customizar, é só mandar essa foto lá no direct no Instagram, fechado? Mas agora, ó, chega de bolar e bora customizar? Bang, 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 she shot me again, but she's gonna be... Na nossa primeira dica, a gente vai usar copo descartável, sabe? Desses que a gente tem em festa. Eu vou usar o transparente, que aí dá pra colocar qualquer cor. Eu desenhei como se fosse uma coroa e recortei com as pontinhas assim pra cima, sabe? Coloquei uns pininhos de cola, eu tô usando a cola de silicone. E coloquei algumas pérolas, meia pérola, sabe? Pedrinha, tudo que vocês tiverem em casa pra enfeitar o copo. Pode ser fitinha, qualquer coisa. Por dentro eu usei essa tinta pra artesanato lilás. Eu quis minha coroa lilás. E pintei por dentro e esperei secar. Assim que secou, eu usei a cola quente e prendi a coroa no arco. Simples e muito rápido de fazer. Olha como fica legal pra se divertir e brincar de princesa e todas essas coisas. Eu amei vocês! Nessa segunda dica, a gente vai usar um copo. Eu vou usar esse de papel, também é descartável, mas é de papel e ele é mais firme, sabe? Daí eu retirei o fundo com a ajuda de um estilete. É legal você pedir ajuda a um adulto. Recortei essa pontinha da bexiga e coloquei a bexiga assim, pra fazer o fundo do nosso copo. Daí eu prendi com fita adesiva, eu usei essa toda coloridinha, mas pode ser que você tiver por aí. E acredita que tá pronto? A gente só vai precisar de uma bolinha dessas de ping-pong ou bem levinha que você tiver, e pra gente atirar. Aí dá pra se divertir com seus amigos, ver quem acerta mais longe. Olha como fica legal! Nessa terceira dica, a gente vai usar uma caixa de papelão. Eu tô usando essa de sucrilhos, mas pode ser que vocês estiverem em casa. Daí eu retirei essa frente e deixei as laterais e o fundo. Colei a lateral com a ajuda da cola pra ficar bem firme. E com os copinhos descartáveis, eu escolhi três. Também pintei da mesma forma do anterior. Pintei um de lilás, um de verde e um de amarelo. E colei eles em alturas diferentes no nosso papelão. Daí coloquei os valores que cada um vale. E pronto! Eu preferi não encapar, mas se vocês quiserem também pode. Daí é só quicar a bolinha e ver quem acerta e quem junta mais ponto. É super fácil de brincar e super divertido. Essa dica, olha que legal que dá pra gente fazer. A gente vai precisar de dois copos transparentes. No primeiro, a gente vai desenhar uma bonequinha. Eita, não reparem, porque eu não sou boa de desenho, não. Mas eu desenho uma bonequinha carequinha nesse primeiro copo. Depois a gente vai encaixar um segundo copo por cima. E nesse segundo copo, a gente vai desenhar os detalhes das roupas, as cores, o cabelo, todos os detalhes da sua bonequinha. Olha como ficou. Daí é só girar o copo de cima e desenhar mais uma bonequinha. Mais os detalhes, na verdade, da roupa e do cabelo e tudo mais. Girou mais um pouquinho, ainda dá espaço para desenhar outra. E daí, olha como é divertido a gente brincar. Três bonequinhas em um, é só girar o copo de cima. E a gente vai mudando a roupa e o cabelo da nossa boneca. E aí, vamos escolher aqui nos comentários cada um nome pra uma bonequinha da gente? O que, que vocês acham? Mais uma dica super fácil. Eu vou usar esses copos plásticos, que são mais firmes, sabe? E esses dinossauros que eu achei em loja de R$1,99, super baratinhos. Com a ajuda da cola quente, eu colei as patinhas deles no copo. Um de cada lado. Um eu usei para colocar as minhas canetas e o outro para tomar meus sucos. Virou meu copo, sabe? Eu amei os dois, olha que divertido de brincar. Me conta qual que você gostou mais. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar em gostei e contar aqui nos comentários qual dica que você mais gostou.
fechou.